Tá, eu perdi duas unidades, essa giromba. Acontece. Durto vai pedir paz. Assim que o jogo destravar. Que até a câmera chegar nele lá, né? Então, eles fizeram um fosso lá na batalha, mas todo o resto tá cagado da estratégia, velho. Mandar a cavalaria suicida na frente, sem saber o que eles estão enfrentando. Na verdade, eles sabiam o que eles estavam enfrentando, né? Mas foi burrice, como assim. A galera com a armadura do roteiro, né? Que tem 30 zumbis em cima deles, não acontece nada na batalha. Exatamente, o resumo é F1 e F3 na batalha de Winterfell. Ai, ai. É o do Cole que eu não tinha lido ele, o resto eu já li. Eu acho. Cadê? Devorador de eclipses, nem mesmo os céus turbulentos, os ventos em fúria e a tormenta violenta ajudaram o arauto da tormenta. Nesse dia prevaleceu o aço verdadeiro, derrotou Cole que Eclipse. Bônus com unidades grandes mais 20. Tá. Arcan, onde você tá, mano? Assim que a câmera chegar, eu descubro. É muita coisa no mapa revelada, trava pra caralho. Nossa, só tem essa cidade aí, né, amiguinho? Deixa eu acabar com seu sofrimento. Que o Nakai morreu e te abandonou aqui, velho. Nagash commands. Selvas de Xian. Bom, você que não tá machucado, pode atacar aqui o Cormac. Capotou. Vem até aqui, já atacamos a cidade. Você pode pegar. Tinha esse cara aqui, ele não é muito bom de anti-grande, velho. Deixou a desejar muito. O Necro Esfinge, talvez. O mecanismo morto para apoiar a infantaria e mais um tirador de convés. Nagashi. Vamos para Tor Ivres, a capital deles. Isso aqui é para quem? A última província foi para Pirata Sartosa. Pode ser para os afogados. O Freire tá chegando ali para destruir. Portões pra mim. Está recrutando. Creu. Vamos pegar o portão aqui. Vocês param de recrutar assistindo a terracota. Ah, aqui eu tenho muralha? Perfeito. Então eu ficarei com o bastião aí, velho. E Nangal e Nanli eu vou passar pra galera. Essa galera. Pera aí que eu tenho muitas cidades. Nangal.
Aí Nanli eu posso passar por aqui que é mais fácil. Nanli. Eu espero que ela tenha um marco aí, né? Na minha mente faz sentido, mas eu não joguei com a facção pra ter certeza. Luthor. Por hora, pode seguir aqui, velho. O Arkham tá em alto mar ali. Então ele não vai atacar ninguém agora. I hear voices. Flesh to craft. Neferata. Nossa, aqui que tem uma galera, né, velho? Meu chapéu. Aqui os caras tá sem piedade, velho. Yes. Estou com duas cidades ainda. Preciso destruir essa galera antes de tentar ir pra cima deles ali. Senão os Fimir nunca vão me deixar em paz aqui nessa região, velho. Se tiver só o caos para focar é mais fácil. Eles estão aqui, né? Em Norden. Aqui é uma das. Neferata, vamos colocar pra você. O já foi infantaria, você tem o Shabit também, né? Então aqui, né? Vou falar o Shabit. E o Azhag, eu acho que aqui é a última deles. Posso estar enganado. Não sei se matou. Aparentemente matou. Então, show de bola. Everything dies. Você agora. A gente não está em guerra ainda com o Lokir. Mas vem até. Você só deve ter com um Lan ali em cima agora, né? Exatamente. Address me as your highness, priest king of greatest dynasty. Priest king of greatest dynasty. Arise, my legions! Run! To your king. Pô, eu queria esse cavalinho aqui, velho, do morceguinho boss que eu tava. Agreed, this is my order. Agreed, this is my order. Então você é o de Gerut Nebuset. Vamos pra cá. Você aqui pode vir pra Storg Core. A gente tava montando um exército aqui também embaixo. Falta muito. É você, Rapros. Tem a campanha aí que só falta pegar só uma unidade. Eu vou pegar. Deixa eu ver, de um turno.
Pega mais um cavaleiro de Nerrecara. I'll be all powerful. Calma, respira, jogo. Yes. E esse senhor Minotauro aqui, velho? Olha lá. Carne de Vanquisher. Parece um sanguinolento de corne sem asas. Sei lá. Esse aqui pode ser pra Legião da Cova também. All shall know me and tremble. Quero que você atacasse aqui em cima, velho. Pra não ter que dar essa volta aí depois. Jeter, depois de chutar esses dois exércitos com nossos zumbizinhos, vamos pegar o resto. Sun wolves, gather. A carne só voltou à vida, perfeito. Yes, the scent of death is strong. Now, atraso de reposição de barreira reduzida e vai aumentar. Tá... Nossa, essa barreira vai ficar OP. Vai ser praticamente um village. E pro exército inteiro. A barreira vai ficar sinistra, maluco. Só vamos. Nossa, eu já mexi, Vlad. Você. Eu tava mandando pra Norska, né? Mas agora que os caras já foram destruídos, acho que nem vai precisar. Que quantidades o Ulfric tem? Don't anger me. When I... 3. Estou pensativo ainda, o que eu vou fazer? Porque pegar a Norska leva um tempo, né, velho? E confesso que eu tô até com preguiça. This better be important. Aqui é a galera que tá só de stand-by aí caso precise de algum lugar, né? Vocês podem sair daí, como eu disse, que não vai nascer ninguém dentro das montanhas de Nagashizar, é muito difícil. A menos que apareça a fenda, né? Mas aí a gente fecha a fenda. Ok, vambora. Vê se eu consigo jogar hoje até aparecer a cutscene do Arca, né? Pelo menos isso. Em teoria fala que é 10 turnos do mod, né? Eu confesso que eu duvido um pouco, vamos ver. Seu exército falhou em perceber a emboscada. Eu sabia que você ia vir, rapaz. Agora vamos ver se eu vou aguentar, né? Esse exército não é tão frágil para emboscada. Então acho que vai dar bom. Vamos lá, né, véio? Se ferrar um pouquinho. Já tô tomando ali atrás, ó. Pimba. Magia do Achachin. Tá, o que eu vou fazer aqui? Eu vou atropelar o Snitch. Temos um ogro roedor mutante. O
Do nada lança sete ceifadora, que é isso? Catapulta Garra Peste. Arqueiros. Na verdade, espera aqui. É que eu tô puto, provavelmente vai morrer, não tem muito o que fazer. Né? Vou tentar trazer ela pra cá. Da praga, então não quero brincar não, véio. Agora vem o Wicked Garra com apoio das unidades dos Elfos Negros também, véio. Uma medusa ali. Segura daí, amigo, se você não sair desse, vai morrer, velho. Que herói lendário, né? É pra variar, tá cheio de herói nessa birosa. Não tem jeito de matar tudo isso aqui não. Acertar esse Snitch aqui, o cara é brabo.
Essa treta aqui vai ficar pro arco em resolver, velho. Esse exército não vai aguentar não. Triste, mas acontece. Mata consideravelmente bastante. Dando a velocidade que a gente monta o exército. Lobinho, quer brigar? Vamos brigar então. Pimba. Viramos pó. F. Legions withdraw. Legions withdraw. Também tô assistindo aquele anime do. Do carinha. Como é que aconteceu aqui? Ah, pode pegar, Harry. Tô assistindo aquele anime daquele carinha do apocalipse zumbi lá, que ele quer fazer 100 coisas antes de virar zumbi. É legalzinho também. Só 45 facções porradeiras. Dá pra considerar até umas 40, né? Porque tem aquelas facções de barco que fica só passando pra lá e pra cá. Essas aí a gente ignora. Ah, esse aí eu já. Você já falou também disso daí. Parece bizarro. Eu só queria ter de novo episódios de Overlord pra assistir toda semana. Até pedi muito. Fortificar com a cidade. Máscara mortal. Eu fui você uma vez, Jeter. Tente se tornar eu agora. Vira mais 10%. Mais 10% de limite de cura para zumbis. E mais 20% de limiar de cura para os personagens. E vamos colocar agora. Daqui que vai buffar as magias dos nossos personagens. As de invocação. Beleza, Arcan, você tem uma treta pra resolver pra mim aqui em cima, velho. Você até pode vir destruir esse cara aqui, velho. Ele já é aliado do Ashashin mesmo. Então já vamos aproveitar e bater no Lokir. Mm-hmm.
Aí agora que a gente perdeu um carinha aqui. O zumbi já tá aqui em peso já. Vamos. Colocar você aqui. O que tava aqui morreu, né? Pelo menos mata a cara de novo, mas encarei que ele morreu. É, tá vivo ainda, seu Madruga. Tenta fugir então, amigão. Embora acho muito difícil conseguir. Mas vou montar um exército bolado pra você voltar aí. Só tenha calma. Pode ser morteiro. Ninguém aqui, que estranho. They will serve. It is night. Nagashi, vamos pra cá. Com isso acho que a gente destrói a facção de Torivras. E aí, Manfredo. Ataca o portão da unicórnio. Pode ser pra frota terrível, tudo faz. Creio. Pega o portão aqui também. Our spirit remain unbroken. Você. Death is at the door. Vamos subindo pra cá. Cadê o Archeon? Ah, tem... Getting twitchy. Neferata, vamos pra Forge do Bronze. Até expulsar essa galera aqui. É só aqui tem três senhores lendários. Undeath Ascendant. Mas felizmente a corrupção vampírica tá acabando com eles.
A Zag também vai pra lá pra ajudar. Egil está sem nome. Por algum motivo. Você pode tacar aqui. Ah, Overlord sempre é bom, não tem erro não, mano. Overlord pra mim é o anime que eu mais me divirto assistindo. Tá. Sachon, você vai pra cá. Em Tef. É, se você fosse um senhor mais poladeiro, eu colocaria você pra tentar tirar X1 com o Ark, mas não vai rolar, tenho certeza. Então vamos continuar com a destruição de Ateoloren aqui. Pode pular aqui do lado, de Aether. Constout acho que tá sem cidade, né? Está. Eu vou só armar uma emboscada aqui pra ver se a gente consegue trazer o Ark mais pra cá. Se eu pegar o Ark na emboscada, ele não vai nem ver o que aconteceu. Você... eu ia mandar... ah, pode ajudar aqui, velho. Porque eu ia precisar de bastante gente para lutar. Land of the Dead. De resto, só os que estão paradão esperando ordens. Ok. Mais uma vez, passemos. O Arkion quer paz? Que isso, cara? Você quer destruir o mundo com paz como? Nossa, minha relação com ele tá menos 1960.
Acho que vai vir uma galera agora aí, viu? Apareceu um escudinho novo ali em cima. É, vai vir. Acho que é agora, amigos. A cutscene, né? A galera que aparece no mar acabou de aparecer ali. As duas facções. Será? Aparentemente não. O acólito destinado. Tudo começou com um sussurro, um rumor, um momento que ele pisou nos salões de Nagashizar. O seu verdadeiro propósito foi testemunhado. A gente vai ganhar mais um para várias habilidades que a gente tem com os necromancers, quando a gente recruta eles. Mais um para o número de uso da levantar mortos e mais três de nível de recrutamento para os mestres necromancers. Tá, mas o cara apareceu no mar, né? Porque aquela facção aparece. Cadê eles? Ué. Então essas facções estão aonde? Entendi. Enfim, por hora então, ignorarei a sua existência. Michel Temer não alcança ali ainda. Nagashi, aqui não tem nada pra você, né, velho? O altar de lua que ali a galera se vira. Eu vou descobrir agora se o vai crashar a batalha do Nagashi. Esse cara aqui, ele vai me atacar nesse turno. Bom que eu já destruí ele. Viu o mod que o cara trouxe a campanha do Vampire Kush do 2 pro 3? Vi. É bom, deixa a campanha mais divertida. Sands of Time. Creu. Vamos para Pomei. I bow only before dragons. Emperor shall restore us. Não confio no Manfred, ele vai te trair. Nunca confio no careca. Ah, e todos meus necromancers é careca, velho. Até o momento, nenhum problema. Junto com a Desmorte vem a calvície. Neferata. Eita, agora soltaram o Kraken aqui, velho. Todo mundo saiu. Mas tomaram muita atenção para a corrupção dos vampiros já. Dance macabre! Yes. Deliver it unto me. Yes, my sire. Yes, my lord of death. Mas qualquer coisa, estamos aí. The true Volcastai.
Vem pra cá, Zag, seu Madruga. O Virit me deu 3 crias do caos, como ele gentil. Pra continuar causando uma baguncinha. Você. Agora sim vai destruir Tor Evirez, espero. Dissipa brumas. Com o obstinado defensor derrotado, Ultuna está exposta. Derrotou o Eltarion e o Casburro. Essência projetos mais 10%, atributo defesa com investida de unidade grande. Ah. Cara, sabe o que eu vou fazer também para... Primeiro deixa eu escolher uma tecnologia, antes de eu falar o que eu vou fazer. Pode ser isso aqui, para aumentar os domínios dos ventos de magia. E eu vou declarar guerra em todas essas frotas que ficam passeando pelo mar aí. Uma hora algum vassalo meu vai destruir elas pra mim. True savage. Whichever woeful deity protects you. Yes? Deliver your missive and then get from my presence. Aí fica menos facção na contagem de turno ali. Talvez dê uma aliviada. Landfolk are we. Make your offer quickly. I wish to be off by the... Master of this clan. Ficou justamente pro Nagash enfrentar de Skaven, ele que tá do lado. Ready. Talk at me in your crude language if you must. Pronto, agora qualquer vassalo meu que quiser aí pode destruir os caras pra mim. Não, não é não. Aquele ali é um dragão zumbi do... com a versão de modelo do fim dos tempos. Darkness comes. Pact will be placed. They will serve. Important. Oh, eita, que volta pra cá. Você. Vem pra cá. Vlad. Palácio das Águas. Aqui, fechou. Agora faltas das de cima. E aqui o resto é só a galera que... Pera, vai ter rebelião onde? Aqui? Tá. Eu quero a invasão completa, jogo. Me mande ela. Por enquanto está patético. Não é isso que eu pedi. Tratado de paz, não, obrigado. Pô, Evirez não morreu ainda, velho? O que que sobrou deles?
ela falhou. Mas dá pra gente matar o Scarbrand. Tem mais 3 stacks. Aqui com o reforço a gente vai conseguir matar todos. Aqui era a invasão de verdade, isso aqui é patético. 2 stacks eu destruí todo mundo. O vassalo atacou alguém aqui. Trog. Ah, minha guarnição que vejo. Boa. Ah, o cara carimbou todo o Luthor, boa. Muito bom, muito bom. Agora o cara vai atacar o Nagash lá na água. Ele vai morrer, óbvio. Rapaz, quanta coisa pra fechar. O dia da perdição. Por séculos, Helsnet foi manipulado e guiado até a escuridão. Agora é a hora do seu propósito ser cumprido. Mais um de número de uso para o cajado da morte flamejante e atributo de mestre dos ventos elementais para os sacerdotes Lich, senhores que castam magia e vampiros. Ok. Agora meus senhores de magia ficaram ainda mais ridículos. Michel Temer, finalmente se alcança aí. Nagash. Hora de destruir a Bretona, né? Já demoraram muito já. Se meus vassalos dormindo é foda. E aqui acho que a gente destrói o Tyrion. Está vivo, de alguma forma. O que fez você ainda ficar vivo? Você tem uma cidade lá em Nagarondi? Ah, só o exército aqui embaixo. Creu. Vamos pra cá. Essa aqui é a última cidade que eles poderiam recrutar a Sentinela Terracota. Caso de portão, né? Luthor. Quem é você? Seu exército está bem fraco, acho que não vai querer enfrentar o Luthor. Ah, você vai vir junto então. Tchau pra você. Neferata, seu último ponto vai pra cá e aqui. Na verdade, hipnotizar e aqui. Yes? I'll
drain the pus from you. My bloodline calls. Yeah. What? Seu Madruga ainda tá dando pra fugir, está. Você. Aqui não tem nada pra se fazer, amiguinho, então vamos pra Stalia ali. Aqui, ó, você que eu tô procurando, velho. Então, vocês são uma parte da invasão também, velho. Agora, por que eu não consigo nem declarar guerra em vocês é a questão, né? Não sei se é só quando a invasão ativar 100%. Você bring it all to me. Bring me flesh to craft. Vamos ver. E o outro, se não me engano, é em cima do Vortex que eles nasciam. Warhammer 2, pelo menos. Aqui, ó. Essa galera aqui. Só que eles não estão aparecendo nem na diplomacia, velho. Então acho que é só pra não realmente ativar tudo, que aí eles devem virar vassalo automático do Archeon. E aí não tem como você fugir de brigar com eles. Destroy them. É meu palpite. Power in unlife. To battle for the Creator God. My for the Creator Gods. Arise, legions. Petra watches. I should take your advice. O Vlad, você mandar pra Stalia também. Embaixo é só os que estão de prontidão. Tecnologia, o que eu quero agora? Espreitar para Neferata? Pode ser. Ih, rapaz, tem um hit que está escondido aqui, ó. Nem vi que tinha uma barrinha, eu vi que tinha três hits disponíveis. Mas aqui se eu consigo ver dois, eu mexo o espelho do mouse aqui e joga pra cá. Dá pra aumentar a capacidade mais um, então é isso que dá pra fazer com a peça dimensional. Né? No late game, ok. Nem tinha visto aqui. Se podemos aumentar a capacidade de exército, mais um exército será feito. Eu achei só eles podiam aumentar também a pool de nome de personagem, porque meu, parece que todos são iguais, né? Pra mim. E é muito exército, né? Então tem que ter uma variada aí. Partiu. Sem paz.
Cara, meu palpite, sei lá. Não faço a menor ideia. Tá, não deu. Mano, minha casa 35% falhou, velho. Caramba. Então, vamos lá, né? Vou controlar só o Dieter, que é o exército importante, o resto é lixo. Vamos bater agora no Arkion, o escolhido eterno. E o exército dele tá pica, tá? Vamos lá. Vamos lá, Dieter. A gente pode esperar o reforço, vai demorar um minuto. E depois a gente vai pra cima deles. Eles têm o que de projeto aí? Nada. Voador, temos Cavaleiros do Ocaso. Dá pra gente sair no soco com ele lá, velho. Vamos lá. É muito bom que todo meu exército tem espreitar. Ele não faz ideia de onde ele tá, de onde tá a galera. Eu só ganhei informação privilegiada do jogo do ano, que é o Tutor Faraó. Só isso que eu recebi informação privilegiada no momento. Mas a informação é tão sigilosa que eu prefiro até poupar vocês. Isso aqui, mas eu vou ter que usar pra curar os bichinhos, né? Senão eles vão morrer pelos calores do ocaso aqui. Cara, quem que você viu? Tem um legislamento louco ali, velho. Parar bem na hora, muito corno. Né? Vamos usar o espreitar a nosso favor, né, velho? Quando eles forem lá engajar, a gente vai estar tudo aqui esperando. Carnição, meu, infelizmente. A demoneza aqui atrás. Vou jogar a cura braba aqui.
Campanha da perdição. Velho, falou que eu tava full life, isso! Ah, aí brincou 100%. Eu tava full life antes da segunda batalha, velho! Caralho, velho! Não, beleza, não vou mais assistir a batalha então. Que isso, cara, muito ignorante, velho! Infelizmente virou crime olhar 3 segundos da batalha, velho. Não pode, é proibido. É mole. Se eu perder é porque a trilha sonora saiu fora, aí eu dou ponto motivado. Triste, né, meu? Porra. Vai que ele tirou tudo aquilo de vida em 2 segundos. Só perseguir, galera. Tá bom, é justo deixar o Escolhido Eterno levar uma kill pra casa, né? Acho que é o mínimo que a gente pode fazer por ele. Até vir a invasão de verdade, que essa aqui por enquanto é o primeiro estágio. É mesmo que mandei a invasão dos skaven lá. Primeiro vem o aviso, ó, a invasão veio, hein? Aí vem só uns meio candango aí, e depois os caras, ó, agora veio de verdade, tá? Aparentemente, como eu disse, 10 turnos, né? A gente não sei quanto já passou desde que começou, pra ser sincero. Mas eu tô na expectativa da cutscene, só por isso que eu tô fazendo. Então, né, esse mod da invasão, o que indica tem cutscene. É só por isso que eu coloquei o mod, né? Que aquela cutscene é foda, é aquela cutscene do Warhammer 2 e 1 lá. Mas chegou a aparecer a invasão final, porque na página do mod tem a cutscene lá, velho.
Ah, é muito provável. Se você ativou a invasão suprema. Mas sei lá, né? E aí, Maui, com boa noite. Mas tô jogando rápido os turnos aqui porque eu quero ver se vai dar pra fazer mais umas fichas hoje aí. Só pra brincar. Ou fazer mapa também, preciso fazer mapa. É que mapa demora mais. Cura aqui de novo. Assassino da Perdição. O cara morreu, mas ainda deu tributo. Boa. Mesmo que o Escolhido Eterno desperte novamente, ele sempre será obliterado. Ah, não, acho que ele voltou dos mortos na real, né? Derrotou Arkham, o Escolhido Eterno. Resistência feitiço mais 10%, resistência física 5%, ataque corpo a corpo mais 2, voltar contra Guerreiros do Caos, Demônios do Caos, Anões do Caos, Norse, ganhou uma esfera. Muito bom. Cole que a gente já tinha visto. Lothar morreu, Everest morreu, Coronel morreu. A Rainha Incontestada. Lâmia é o local de nascimento de Neferata. E está fora de suas mãos por muito tempo. Mas isso não vai continuar a se repetir. A gente ganha agora o tributo espreitar com ela. Aqui acho que pode colocar para liberar herói agora. Não tem muita coisa não. Him. You are not him. Tem escape aqui? Não. Michel. Yes, empty the tombs. Kill them, raise them. Grave times. Vamos lá, arruma a Zambaijina. Daqui a pouco eu destruo a facção do Arkhan, se ele não começar a invadir para valer. Fazendo passaralho causando aqui, ó. Quem é essa comédia aqui? Make your case. É o Egrim. Manfred. Você acha que eu posso mandar ela para Nagaronde? Vamos destruir Nagarit lá.
Que aqui já era. Creo, vamos pra Wading. Sim. Nós do Caos e o Virit ali estão saindo na porrada. Deixa eles lá. Simplesmente vou passar também pro meu vassalo depois, então não vou nem construir muita coisa. Uhum. Eu quero saber o Michel Temer pega. Vamos vindo pra cá mesmo. Keep up now. Next speed! Deckhands, forward! Priest King of greatest dynasty. Neferata. Vai alcançar o Fora do Bronze ainda, então fica de boa aqui. Pega a Hergig. Sleep shines. I'll be all powerful. Attend your king, slaves. Submit to your king. I will Bom, not. Vamos ter essa facção aqui, né? Aproveitar que estamos aqui. Que é menos um na contagem lá em cima. To war for Nehekara! Slaves, inform the Necrotect. Shatter their bones. Agora vocês estão aparecendo. Antes vocês não estavam. Na diplomacia. Agreed, this is my order. Set sail! Pois é, tá quase uma conquista mundial, de fato. Já não vou ficar devendo essa aí pra vocês. Bring it all to me. I think not. Deixa eu voltar aqui pra repor. They will serve. Que eu perdi uma caralhada de carne e sal aqui. Shuffle this way. Bring me flesh to craft. É, falta Nagarond, o resto de Katai e o norte dos desertos do Caos ali. O resto tá na mão já. Daqui a pouco tá chegando a hora de brigar com o Malekith. Bem perto, na verdade. But the great book of grudges remains full. Aqui estou mais um dia. E aí, Vigário, tranquilo? Muito obrigado pela recepção de 3 meses aí, velho. Bora pelo apoio. I'll be all powerful. Everything dies. Vocês não vão fazer nada, vou deixar aí mesmo. Só passemos. E esses três full stack parado aqui, velho? Deve ser tudo zumbi.
É só guarnição e tal. Vai fundo, garoto. Era alguma caravana de Katai. Acho que deve ter uma caravana que tá circulando em paz agora, com tantas zumbis espalhadas pelo mundo. Os caras estão atacando o Norsk lá em cima, velho. Nem precisei pedir. Mais um tem o Nagash falsificado. Michel Temer, você ainda não vai alcançar a bagaça, vem pra cá. Nagash, tá com essa comédia aqui do Egrin, que ele acha que tá abalando aqui. Se não está pronto também, vamos pra cá. Darkness comes. Creu. Vamos pra cá. O exército do Loki está tudo do outro lado do mapa. Passar essa bagaça. Cidade de Pomei, né? Pomei. Pomei Weijin. E cidade do Shugengan. Por hora esses daí. Pirates, as you were, bad hobbles and kill. Get nasty!
This better be important. Let's scrap! Mais uma vez, pega a bagaça, espera que o jogo não tome de mim pelo evento da invasão. I thirst. Neferata, pra onde eu vou te mandar? Vem pra cá que provavelmente vou declarar guerra no Belacor. Aí a gente ataca a Norska pra valer. Invasão existe, pô, calma. Eu acho que não consigo nem fazer passar 10 turnos ainda. Good, this will do. Through the shadows. What do you want? Nossa, ainda tem essa galera de uma surcal aqui, né? Nem lembrava da existência desse povo. Eles têm duas cidades. Aonde seria a outra? Não é aqui, né? Ah, tá. É, sei lá, vou pegar uma surcal, mas eu não faço ideia onde está a outra cidade deles. Address me as your highness. Arise, my legions, rise. Só a galera que tá nos aguardes. Vamos lá, mais um tour. Eu devia ter visto quando que começou a invasão pra contar os 10 turnos. Mas hoje acho que eu fiz uns 4 ou 5 já. Ou até mais, sei lá. Que turno que eu comecei a live de hoje? Não lembro. Declarar guerra, vambora, amigão. Estamos aqui para isso. Cruzei o mar só para te ver. Tá dando uns déjà vu de esperar o Arkham chegar a 20 turnos só pra ganhar o jogo. Aqui não é nem isso, que a gente já ganhou o jogo, a gente já fez a vitória do ritual. É mais só pra ter aquela... aquele desafio final da campanha, né? Mas já dá pra parar a hora que eu quisesse aqui. Tranquilamente. Já explorando praticamente tudo mesmo. Thank you.
É, até onde eu sei vai ser muito exército. Mas eu só acredito vendo, né? Foto não me diz nada. O cara pode ter tirado foto do Warhammer 2. Rebelião onde? Cara, que Doom. Com certeza vai ser mais 40, velho. Se for pra ser parecido com a do Warhammer 2, com certeza vai ser mais 40. É isso que eu tô esperando, na verdade. Yes, you will be rewarded. Yes. Como que o Michel Temer tá level 33 ainda? O cara fez tanta coisa essa campanha. Mas esse exército paradão assim, bugadão, não tá me passando muita confiança que a invasão tá funcionando direito, véio. Vamos ver. Hand me my sword. This night. Creo. É, creio, acho que você que vai ter que destruir a cidade de Kunlan ali dos skin pra mim, velho. Senão esses que iam fechando meu saco pra sempre. What are we waiting for? You will be sacrificed to Nurgle. Not a chance. Deixa eu ir pra esse cara aqui primeiro. Vim pra esse cara aqui primeiro, que ele tá um mais fácil. Neferata. Vem pra cá, Azhag. Vem pra cá. Arise, legions. Você não vai conseguir colocar o negócio desse turno, então só segura aí. Yes, empty the tombs. Everything dies. Tomb rot. Me dá aqui, meu. Then go, ready. Drag them to our necrotic embrace. Vou
Jeter pode colocar pra você. A maldição. Você, eu vou tirar um desse arqueiro. Coloca esse maluco com você. Agreed. Now, this is not in the Damascron. A gente vai ter que lutar só porque tem 4 heróis aqui. This better be important. My bloodline calls. Que no momento eu estou aqui no rush de 3 turnos. Vê se vai ativar bonitinho a invasão. Flesh to craft. Vlad. Volkarstein. Eu falei Vlad, quando chegou nele ele falou Volkarstein. Completou o nome. Cadê sua última cidade, Grom? Eu estou procurando e eu não a vi. Ah, Quenelis. Estava na minha frente o tempo todo. Chegamos nos exércitos de steppe aqui. Então, pastor. Estamos na busca do... Ih, eu queria que você me atacasse agora, mas tá bom, vou fazer o quê, né? Vou fazer o quê? Agora acho que só falta declarar guerra em Nagaronde dos Demônios do Caos, não tem guerra com todo mundo. Não falta quase ninguém mesmo. Ainda tem o Malas Lâmina Escura com sua Lâmina Escura também. Clã Xaxim não quis atacar o Creu, espertos. Norska, tá certo então. Aquele abraço. Nasceu uma facção de horda pra encher o saco, hein? Cara, que Doom ficou sob cerco, é? Confia no seu exército, Michel Temer. Os caras estão embaçados. Você acha que você consegue chegar lá, na verdade? Você está acampado. Né?
bring war. Korn is my... É que teremos um desafio para Michel Temer agir. Você tá mesmo? Ah, você pode ajudar a Zabajinha ali, ó. Top. Bem que não ataquei. Tchau, Ludo, segura aí. É, aqui pra onde eu vou ter que lutar também. Pra tirar todos esses ratos aqui. É, a garantia seria lutar, né? Todos vão morrer. Unthinkable! Você tá machucado, você não vai atacar aqui ainda. Isso aqui aparentemente deve ser a esposa do Loki. Mesmo sobrenome? Sei lá, né? Não conheço o lore dele. Já tiro todo mundo esses lixos daqui. Mas a gente fugiu ainda, como, velho? É, e aqui era a última cidade deles, então eles vão provavelmente querer revidar. Sendo destruída aí para a alegria do Archeon. Neferata. Segura aqui que não posso turno de ataque porque o Nagash está em marcha lá numa situação meio complicada. Pretend your king sleeps. Battle for the Creator God, Tomb King of Nehekara. Tomb King of Nehekara. Obey me. Darkness comes. March. You dare? Bats and wolves gather. You win, I obey. Vamos lá ajudar contra os anões do caos, né? Everything dies. Mas não era você, na verdade, era esse filho. I relish the opportunity. They will serve. The scent of death is strong. Destroy them. This better be important. Hmm.
Vlad. Ele veio pra cá. Ele tá repondo, né? É melhor ficar repondo. Vamos forçar muito, não, senão você vai perder a unidade de graça aí. Legions march! Priest King of greatest dynasty! Soon I'll be all powerful. Strike on my command! This better be important. Aqui é só a galera que tá de boa. E vamos fazer. Se precisar agora, né? Que tem dois exércitos, não sei se vai precisar. É, ainda vai precisar. Então fazer o cerco do Michel Temer aqui. Para pegar a capital aí do Ark, uma cidade grande. Vamos lá. Era para ter uma muralha nessa cidade. O que tá acontecendo? Era pra ter uma fucking muralha aqui. So be it. Oxi. Na verdade, era pra ter uma fucking muralha no povoado inteiro, né? Então tá. Mas o que tá acontecendo, velho? Eu acho que meu jogo tá com sérios problemas. Seríssimos. Algo de errado não está certo, velho. Depois que eu jogar hoje, eu vou até verificar os arquivos, ver se tá tudo certo, porque a muralha tá desaparecendo, velho. Não é o primeiro polo que aconteceu isso. Hoje, pelo menos, né? E a máquina tá colocando esses posicionamentos tudo bizarro, assim. Que não dá pra entender nada. Logo o Festus que tá aqui ainda. Eu tô achando que esses caras vão querer vir pegar as catapultas aqui atrás. Eu sei que o bug é estranho, pelo menos faz a máquina vir pra cima como ela deveria, pelo menos. Ah.
Master Necromancer. With haste! Mortals quail! You serve me! Escolhido no melhor momento para chegar, viu, reforço. Maluco, bicho! É muita gente aqui, velho. Vai furar o bloqueio aqui, velho. Não dá pra segurar, não. Se eu mandar um sopro da morte pra cá, a gente limpa praticamente a infantaria deles. Mais um, bem. Pops cat with haste, wind and fire. Mais um sopro da morte para tentar limpar essa bagunça.
foi todo mundo aqui. Essa minha tigra tá aqui em pé, mas tá só esperando, né? Aí minha música morreu de novo. Mano, meu jogo tá muito estranho. Eu não sei o que está acontecendo. É a muralha que desaparece, a máquina que realmente está usando todas as tropas para brigar muito tempo, mas não deveria fazer. É, sei lá. Tá estranho, parece. É, foi divertido defender essa vaga. Parece que ele tá defendendo, na verdade. Né? Mas. Legal. Ok, acho que deu reforço. É, só falta só um cachorrinho ali, tá de boa. Zambaidinha nossa agora. Passa aí para nosso amiguinho em comum. Pega essa galera aqui. Mas você perdeu o espectro, né? Espectro tumular. Bats and wolves, gather! Soon I'll be all powerful. Certo. A gente mexeu todo mundo já, né? Então passemos. Vamos até o turno 144 hoje, se tudo der certo. Pouca renda ali, acho que falta mais um pouco. Pois é, não dá pra financiar ainda um aluguel em São Paulo com esse dinheiro aí. Um aluguel que tem cozinha, quarto e sala em um único cômodo. Por 5 mil reais. Vai ter paz não, amigão. Por favor, hein, Arkham. Turno 144 no máximo, invasão de verdade. Senão eu vou passar vergonha aqui, velho. Não vai ficar bonito se eu passar vergonha. Você não faria isso comigo. Dois pontos à vontade aí. Esse cara é um herói pica pra você aí, Manfred. É, põe o lugar desse cara aqui, ó. Um arqueiro vai mudar na sua vida, né? All die. For Nagash. Nagash demands sacrifice. Nagash. Tá com o Egrin aqui.
Vai lá, corta aqui também. Perfeito. We are in agreement. This better be important. Beleza, deixa eu recrutar essa galera aí. Você vai alcançar aquele cara nem ferrando agora. Vem pra cá. Michel Temer tá recrutando que perdeu. Creel. Por que eu tô tomando atenção aqui, Creel? O seu ceifador atrapalhou o seu negócio. Agora a gente sobe aqui para poder repor no lugar mais fraquinho, longe dos exércitos do Lokir. Mingzu. Mingzu, vai para você. Luthor. O cara liberou a facção que a gente acabou de destruir aqui em cima, né? Não tem problema, a gente destruiu ela de novo. You cannot deceive. To battle for the Creator God. Para de liberar a facção que eu tô destruindo aí, meu. Tá cara chato, hein? Neferata. Segura mais um turno antes de atacar aí o rapaz. Eu já ataco junto lá com o nosso amiguinho Nagash. Be done. Attack and destroy. Derrota. Não, calma aí, calma. Estamos meio com pressa aqui hoje, velho. Segura que eu já faço cerco depois. Tomb King of Nehekara. Gather. Você pode vir pra cá agora, apareceu um full stack aqui. Pô, eu coloquei o mod pra traduzir o nome dos caras e ainda assim tem um cara que tá sem nome. Mas ok, alguns outros aqui deu certo. Neferata, você falou que esperar. Yes, into the tombs. Bring it all to me. Bring it all to me. Caralho, ainda conseguiu fugir ainda. Destruction. Good, this will do. Aí, facção do Durto morreu, beleza. Só alegria. Therefore.
Stein. Annihilate them. Annihilate them. Facção também do Grom. Tchau. Part of the dead. Machado quebrado. Tá só esperando aí. Vamos liberar mais um herói e pastor. Bom, em teoria, pelo que a gente viu, vai dar 10 turnos nesse turno, né? Desde que começou a invasão. Falta pouco, hein, Katai? Muito pouco. Falta 38, mas tem meus vassalos no meio também, né? Os vassalos estão ali no meio também, eu não sei quantos que são. Pelo menos uns 8 são vassalo meu. Então umas 30, velho. Apareceu mais dois mercenários, velho. Meu Deus. Yes! Can you feel it? Yes! Você já sabe como é que é a cutscene, né? From the north, it comes. Pode sentir do norte, está vindo. The tendrils of chaos spread. As marcas do caos estão se espalhando pela terra, maculando a terra. And with it, the warriors of chaos march. We must ready ourselves. Com eles, guerreiros do caos estão marchando, nós precisamos nos preparar, porque a guerra se aproxima. But who has brought the warring tribes together? Mas quem conseguiria se juntar, todas as tribos? Que tipo de poder tem todo esse. Que tipo de campeão tem todo esse poder? Ó. Ah, que saudade que eu tava disso, velho. Que saudade que eu tava disso. Nossa, até arrepiei de novo. Oh, é muito bom essa cutscene. Por que tirar isso do jogo? Agora meu jogo explodiu, tenho certeza. Não é à toa que tá demorando tanto. O jogo explodiu, tenho certeza. A gente vai contar os exércitos e por hoje a gente para por aqui. Se eu conseguisse ver alguma coisa ali da tela preta. Pô, é muito boa a bufada que ele dá no elmo, cara. Essa, nossa, responsa demais, velho. É, a gente espera, tá nascendo uns 200 exércitos aí, tá? Assim que nascer a gente conta aí, velho. Tenho paciência. Cara, eu acho que eu chutaria uns 70, velho. Eu não vou clicar em nada que eu não quero crashar o jogo, né?
Opa, aí apareceu o textinho, joga alguma coisa. Oblivion has come, my lord. Archaon, the ever chosen lord of the end times, has re-entered the world. With him marches a chaos host numberless in size. Prepare yourself for the coming. Nossa, olha o mapa, olha o mapa. Meu Deus. Calma aí, já vai olhar essa zona aí. Calma aí, mas olha o mapa como é que tá ali já. Tudo fenda. Senhor, é chegado o juízo final. Arco escolhido eterno, senhor dos fins dos tempos, retornou ao mundo. Marcha com eles incomensuráveis armadas de caos. Prepare-se para a chegada do apocalipse. Tá, o velho mundo se desespera, porque Arco escolhido eterno, campeão do caos, chegou e com ele chega o fim dos tempos. É, ele já foi uma vez um templário do sacerdote Sigmar, e o Arco descobriu um terrível segredo que levou ele a rejeitar sua fé e se dedicar aos deuses do caos. Em seu serviço, ele se dedicou à destruição do mundo, derrotando todos os desafiantes que se opuseram a ele para a dominância dos exércitos do caos, atingindo sua premiação máxima, né? A coroação como escolhido eterno. O receptáculo dos deuses do escuro para unificar seus seguidores e se virarem contra... contra o mundo dos reinos do caos. É, em sua bandeira marcham incontáveis guerreiros do caos, dos mais malignos, e eles são empurrados e levados por uma terrível onda de destruição destinada a varrer todos diante deles. A terra treme sobre os pés gelados de Archaon e sua ordem incomensurável. E com ele marcha a morte. Haverá um campeão no velho mundo capaz de resistir ao Senhor do Fim dos Tempos? É, amigão. Vamos brincar agora de contar? Mano, tá travando pra caralho, velho. Tá travando pra caralho. Primeiro vamos começar, acho que aqui em cima, né? Que eu saiba, todos vão virar vassalo dele, correto? A partir de agora, todas as facções do caos são vassalos do Archaon. Pera aí, cliquei errado. Ou não. Ah não, só as Norska e Maral do Caos, tá? Mas todas as facções do Caos declararam guerra em mim, nesse turno. Ok. Agora vamos lá. Village possui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. O Village tem 19 exércitos, que eu consigo ver aqui. Bom, fendas temos diversas, de diversas cores diferentes aí, de diversos deuses, né? Praticamente uma por província aí. E delas vão sair exércitos também. É, Archaon, eu queria contar seus exércitos, se eu conseguir. Se eu conseguir, né? 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13... 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28... 8 aqui nada. Mais algum por aqui. Eu acho que é pra vir daqui também. Opa, tem mais aqui, mas é do Archaon. Sigvald, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13... Nossa, a Valkyrie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Rapaz, agora acabou o mundo. Eu acho muito difícil eu sobreviver, mas eu fiz de propósito. Que é pra gente curtir. Embaixo que diminui alguma coisa? Deserto do Caos? Provavelmente o Kairos deve ter nascido aqui. Não nasceu o Kairos? Top. Faltaram colocar coisa aqui, hein? A galera do mar lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 3 exércitos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 também. 13 é o número do demônio, de fato. Nossa, Nagashi! Você tem um desafio aí na sua frente, viu? Belacor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I follow Zinch alone. Rapaz, nasceu o exército de Norska também. Caralho, mas não sei nem pra onde começar, velho. É isso que é legal. Opa, pera aí, o arco a gente tinha parado em quanto? 29, né? 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Só o Arkham já me ganha de exército. Fora todo o resto. 42 exércitos do Arkham, deu pra contar. Deve ter mais por aí, véio, mas os que eu consegui detectar foram esses. Você acha que eu já tinha contado? Olha... Se isso aqui não é uma invasão de fim dos tempos de responsa, eu não sei o que é, velho. Você não precisa de mais nenhuma invasão. Agora, se você quiser explodir seu jogo, coloca esse mod, ativa todas e abraça, né? No máximo. Aí beleza, eu não vou fazer lidar com ela hoje, velho.